Oi, pessoal! Aqui é a KatTV123 com mais um vídeo para vocês. Nesse vídeo eu vou mostrar como você pode ganhar raros entre todas as poções que quiser, sem esforço nenhum. Tudo que você precisa, na verdade, é ter pelo menos 175 sementes explosivas, o que não é muito. E até a dimensão fantasma fazer exatamente o que eu fizer. Bom, como vocês podem ver aqui, pra chegar até aqui onde eu tô, né, no Mount Shiver, você precisa matar 25 fantasmas, né, com 75 sementes. E mais um fantasma aqui, pra vir nessa caverna aqui do monstro fantasma. É tudo que você precisa fazer pra ir aqui. E aqui, gente, tá a dica. Você gasta o máximo de sementes que você tiver, né, alimentando o fantasma. E nesse vídeo, eu vou gastar 100 sementes explosivas. E olha tudo que eu vou ganhar. Vamos ver. Ok, joias. Comecei, né, aqui ganhando joias. Que não é ruim, claro, né, gente? Mas vamos ver tudo que a gente pode ganhar aqui. Uau, gente! Olha, 25 moedas fantasmas! Gente, vocês perceberam? Com apenas uma semente explosiva, gente, eu ganhei 25 moedas. E pra matar apenas um fantasma, gente, você precisa de pelo menos 3 sementes explosivas, né? E nem sempre ganha 25 moedas matando um fantasma. Nossa, vale muito a pena isso aqui. Gente, uau, ganhei poção, aê, poção de velocidade, gente. Nossa, ganhei essa poção aqui sem gastar nenhuma moeda fantasma, uau. Foi de graça, né, na verdade até agora eu ganhei mais moeda em vez de gastar. Uau, então vamos continuar. Eba, um bom raro. Gente, asas de libélula rara! Gente, esse item tem valor aqui no PlayWard, né? Pra quem não sabe. Uau, gente! Olha isso! 100 moedas fantasmas! Gente, pra você conseguir 100 moedas, precisa gastar várias sementes matando vários fantasmas. E eu consegui isso aqui com apenas uma semente. Uma poção, gente! A poção de super safiras! Viu, gente? Vale muito a pena! É porque essa poção custa 3 mil, né? E 500 moedas fantasmas, por aí. E, gente, eu não gastei nenhuma. E a dica é essa, né? Você ganha aqui todos os raros e poções que quiser, sem gastar nada. E ainda junta moeda, gente, pra comprar o kit de emoji fantasma, que custa 12 mil moedas fantasmas. Super dica pra vocês. Música.
última ação! Poção de velocidade! Que legal! Olha, gente, mais uma! Poção de brilhar! Uau! Mais uma poção de graça! E a poção de diminuir! E, gente, essa poção aqui, como eu mostrei em outro vídeo pra vocês, ela te dá acesso à loja secreta de Appledale. Olha, gente, mais uma poção! Poção precisa de mascote! Gente, mais uma poção! A poção discoteca! Adoro essa poção! Ainda mais de graça! Então, como vocês estão vendo, vale muito a pena gastar suas sementes aqui. E suas moedas só aumentam, né? Pra você comprar mais coisas na loja. Vale muito a pena, gente! Né? Uma dica pra vocês. Última semente, né, gente? A número 100. Ok, joias. Então, gente, vocês viram tudo o que eu consegui com apenas 100 sementes aqui. E gente, foi muita coisa, né? Sem gastar moeda. E agora, gente, o que eu vou mostrar aqui são as poções, né? Que eu ganhei, só fazendo. Olha aqui, ó. Agora tem duas poções de safira, duas de discoteca, duas de velocidade, uma de brilhar, uma de diminuir e uma poção seja seu mascote. Muito legal, né, gente? Então essa é a minha super dica pra você conseguir raros, poções, joias e até safira, gente. Você só precisa de 175 sementes para começar a ganhar isso tudo. Ok, né? Então, ok, pessoal. Espero que tenha curtido esse vídeo. Se você gostou, deixe seu like, seu comentário e me diga se você já tinha pensado nisso. E se essa dica te ajudou. E se ainda não é inscrito, inscreva-se para mais vídeos como esse. Tchau, pessoal! E até o próximo vídeo!